transformar as redes. Como é que está a sua exposição pessoal às redes sociais? Quem pode estar falando alguma coisa aí? Te agarrar! Quem foi o pecador que falou isso aí? Não. Chama o cara que chamou o Te agarrar. Renato. Além dessa brincadeira, como é que é a exposição? Hoje em dia você vê que as pessoas têm se exposto mais no Face, têm utilizado o Face para se expor mais. Sua exposição pessoal na rede, como é que tá? Às vezes a pessoa abre o Fred, logo cedo de manhã, posta uma coisa. Põe pra mim esse exemplo, tá? Eu tô mais perdido que eu consegue tirar tudo. O cara posta no meu Face. Hoje estou muito feliz. O Senhor prova sua bondade cada dia. Misericórdia sem fim. Se acabou feliz, com certeza aconteceu diversas coisas nessa época. Lá no curso de Vesta que eu falei, lá no Instituto de Vesta eu falei de mim na venda. E a pessoa está feliz, aconteceu alguma coisa com ele jogou a Deus lá em cima. No outro dia, ele posta outra coisa. Meu, que dia horrível! Será que alguém se preocupa comigo? E o Deus que ele anteriormente se preocupa, disse que o Deus que anteriormente ele exaltou, onde é que fica? Está descansando. Tá? É fogo, vem na terra dele. Foi de sábado, meu irmão. Foi de sábado. E no outro dia, que dia foi será que ele postou isso aí? Segunda? Só um dia o cara consegue fazer isso aí? Que dia horrível. Domingo à noite, né? O que aconteceu com ele no domingo? Será que ele não foi à igreja? Será que ele, essa pessoa não teve um domingo legal? Fala a Deus! É isso, oi? Outro exemplo. Olha, hoje sinto como sou amado por Deus. Tenho uma família maravilhosa, amigos sensacionais e emprego invejável. Que dia é esse? Tem ninguém que fica assim, a gente chega no trânsito. Aí vai vir a bomba. Segunda. Alguém quer um chefe babaca? Quem quer chefe babaca aí? Fala Deus! O meu serve por dois. Esse está dividindo o chefe com alguém. Não aguento mais esse trabalho. Só não só depois que eu tenho que atrapalhar. Esse cara está com o nome indisponível para realizar. 5 minutos depois daquele, quando o chefe pediu para ele ficar até mais tarde no trabalho. Todo mundo. O cara não aguenta mais então, que tá por obrigação. E mais? Todo mundo curte, de baixo. Será? É, sim. Olha lá, hein? Meu chefe é legal. Talvez eu vou me exagerar. Eu não compartilho, mas eu curto. Oi? Deixa eu falar. Ele só não retuita, mas ele... Não retuita isso aí, não retuita. Meu chefe entra no Facebook. Pessoal, essa é o tipo de exposição que a gente, às vezes, pode, a gente se expõe. Às vezes você está num dia legal e escreve aquilo. Hoje, eu sou amado por Deus. Teu dia mal, você escreve aquilo. Como é que você realmente é? Você é um cara que está sempre sentindo amado por Deus? Ou você é um cara que qualquer tropeço você está reclamando? Vamos analisar duas vezes antes de postar alguma coisa. Fez? Não, gente! Ela tá aqui, eu quero falar, mas eu tenho que falar. Fala Deus! Fala Deus! Então, às vezes a gente tem que analisar o que a gente vai escrever, para não ser taxado de pessoas que têm dois posicionamentos, dois direcionamentos.
antes de escrever. Depois não está passando por mentiroso ou pessoas que não. Que é movido por emoção. Nós, como cristãos, nós temos que ser movidos por aquilo. Então, nós temos certeza, somos amados por Deus e temos um sempre, Deus está sempre conosco. Não é uma coisa ruim uma sexta-feira, uma segunda-feira que tu acordou atrasado, vai correr para o trabalho, tu vai escrever aquilo. Ou que o teu chefe pediu para tu ficar na hora resta até mais tarde. Pense nisso, como está a sua exposição aqui? Como você tem que se exposto no seu Face, no seu Twitter, no falecido Orkut, que é o nome que a gente utiliza. Pense duas vezes. Você jovem, você é imagem e semelhança de Deus. Imagem e semelhança de Deus é para sempre agradecendo a Deus pelas maravilhas que Ele tem feito nas nossas vidas. Não por um dia ruim. Todas as coisas cooperam para a gente se amar a Deus. Amém? Deus abençoe.